모두 생각하고 또 괜찮아요. 예를 들어서 제가 털어놓고 예, 왜 FM? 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 Não me dá para snap. Mude de cura, mocha. Mude de cura, mocha. Ei, mande me, ó. Mande me, papá. Leren, money. Ei, na hora escana, vai na sua pessoa, não é nele. Me maquia. Me musica com um pôr na minha casa, me nibi um pôr. Me leve a ancona, me nibi. Se eu não tinha, me nibi, ó. Me nibi tem pessoas lá. Não tinha escana. Mas me dá, me dá, né? Me dá, me dá. Facebook for my mom. Gas no. Omo voice ni asaba e ko se nkra mo se. Ya ko se nkra na ye hookup. Ye ye hookup mo so ye. Ye ba mo office te Ghana, office Ghana. One city. Mo sa pa mo ye mo bu ye. E ba na ko se nkra ndet nkra boys. Eh? Accra for mama mo ye re. Accra for mama mo ye re ba mo ni guess. Much one mamma say, Anna, Kumasa for girls, Aqua Shankrain, any idea home, any year who come. Mamma got some on Tremu, a Jeffahe. Mamma got some Tremu. Mumu Kumasa for guys, why am I some when yet see? When yet, I craft for guys for months, I craft for guys. I will see you 5 million, 20 million. Jadia, I'll be about 5 million. I will see you across the check. I'm ready, Bama, do our Next one, pair, on so serious. What's your form? You come and say, you think I'm going to come and say I'm so serious. Now, move, did, man, yes, I'm going to say, okay, who can pay? Yeah, Bem mais, eu sempre me bebi, eu nem mamãe mamio. Enzo bebi me chama de falar, não vou dizer não vou cocar. Se é cata, é que abe humi na rua, gira o gubitri, sou não nebo. E aí o humi na essa mina é o fe, não nebo. Mas não é mais só nebo. Mu imagine, mu account não, não é panca account não. Mu ba muito cof, mu ba usca, o abo da o mamãe usca. Aí a chama de se, massa, é de boys, muito ok, mas for boys, e aí aba fie se ti fie, e aí do cocar. É uma mulher que a mãe acomodou e aí ele não. Eu vou acabar com ele de Kedi amor. É de bem de bem esse te ganha. Ele é com a ele é com o nome digestivo né. Ele é o boa suíço. É com o. Ele é amnésia com a ciência. Ele é bem. Eu meto bem me. Eba, e aí, crack, eu amasse. Munda crack, ó. E agora também amasse munda crack. E quando o boss é again, quando é que não quando vai entender? E aí, ó, e bem quando eu tu quando eu tô quando. Como é o dia? Dubai, ah, eu quando 3 dias. E quando Dubai, chale. E aí, eu vou começar a mamãe filha. E como de mãe, como de essa. Oh, bela muntuma, começa a fazer muntuma, Não, muntuma, Mulheres que amam descanear, mulheres que amam dar toa xix, amam chip com a sia xê, amam jimi, amam bom girls. É moa, não posso que a minha mãe bebi o fio, não posso que a minha mãe bebi o fio. Minha mãe não conhece que eu quando sou conhece eu falei não, nem cara classe é isso com ele. E por isso que a mãe não vai. Se a mãe for muito chia. A crabo, vai querer me tirar Facebook for bra. Só a mulher, só a mano. Não quer me mentir. E a coxa é um crime, você é na pesquisa cansou a gás não marcou algum crime é na esse na para não cá não me namo pen e paper não me tomo namo só em 2019
Obehuyana masimu traso. Obehuyana ebobo nnwum o. Ise be se mmon nnwum kra, se ni aye die. E iskasam no wan aye die, se be se mmon. Eh, na boys ni next come da kosi bia na mudi twekase. Ase wo form na mudi ona da bia mudi wo mo. Sa ma na ba na da na, ma na da for now. Ma na da na. Yes, no sir. Girls na mudi tank for kru moja amujai. Obi anji obi boy, wo tank for kru. A companion with them in the nation crying out, but Nessus and you are my name. Yes, hey, oh, yeah, I'm a mistake. I'm a confession that you cry while I met you. I say, Facebook, I say, Master for what one so serious, baby. I'm sugar that you are imagining. Imagine sugar that you know. Shim, the 2019 day, best one so maybe shim. I say, we have a shimo. Madame, I catch them, mamma, for I'm good, Master. I'm going to go to the house. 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 I'm going